Klasse unter der Woche sind Pokalspiele. Schaut man da mit einem tränenden Auge auf die Spiele, weil man selbst hätte dabei sein können? Nee, das ist fertig, aber ich habe gestern das Spiel gesehen. Ja. Macht Ihnen die Kälte eigentlich Probleme, bei so eisigen Temperaturen zu spielen? Ja, sonst, wenn es richtig kalt ist, dann hast du das Gefühl, dass du weniger Luft bekommst. Aber das ist nach Ende, nach Spiel. Denn es wirkt nämlich, als wenn Schalke in der ersten Halbzeit immer, erfroren auf den Platz kommt und taucht dann in der zweiten Hälfte erst auf. Woran liegt das? Ja, letzte zwei Spiele war das so. Erstes Spiel gegen Stuttgart haben wir das sehr gut gemacht. Aber letzte zwei Spiele war das sehr schlechter und haben wir mehr reagiert als antizipiert. Und das müssen wir wieder drehen, dass das besser wird. Muss Rüb Stevens dann in der zweiten, in der Halbzeit extra laut werden, damit das passiert? Oder kommt die Mannschaft dann von sich alleine drauf, dass mal was passieren muss? Ja, natürlich auch von alleine, aber das ist in Zusammenarbeit mit der Trainer. Und wir haben auch das System gedreht und zweimal hat das super geklappt gegen Mainz und gegen Köln. Aber wir müssen einfach besser anfangen, das ist besser. Der Februar ist jetzt vollgepackt mit wichtigen Spielen. Jetzt das Auswärtsspiel in Gladbach, dann zu Hause gegen Wolfsburg und dann in München. Dazu kommen die beiden Euroleague-Spiele. Kann man danach, nach den fünf Spielen, sagen, wo es wirklich hingeht, ob es dann auch für ganz oben reicht? Dann kann man das ein bisschen sehen, aber noch nicht alles. Dankeschön, Klaas-Jan Huntala. Fala galera, tranquilo, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui. E seguinte, né galera, vamos lá então voltar com a nossa Master League aqui. Estamos no campeonato holandês, como vocês puderam ver. Estamos na primeira divisão, conseguimos vencer lá o Bayern de Munique lá nas últimas rodadas, né. E conseguimos vencer. E vocês viram lá também os resultados das outras ligas, né, Liga de Campeões, as outras taças, copas também. E tá tudo certinho, já a temporada passada já acabou, agora estamos na temporada 2014-2015. Estamos em tempo de negociação, eu vou pular tudo, né, e chegar até a primeira partida lá, depois eu vou organizar a formação ainda para essa temporada. Tá tudo desorganizado, né. Eu contratei lá o Ticharito, o Regatinho, o Matuidi, o Elton, uma relouca ainda tá pra vir, né. Talvez ele venha na primeira temporada, acho que eu vou deixar meio de lado agora, porque senão vai ocupar muito espaço no time, cara, então... Vamos esperar, a gente não precisa exatamente agora dele, então vamos esperar um pouco, né. Vamos ver aqui o resultado do olheiro, é mais louco aqui já. Hazard, Schultz, Messi, Neymar, Sanches, Kulu, Gnabry, Lavezzi e Mama do Saco, beleza. Vamos lá então, vou pular aqui, até vir a partida, ok, meu 4, pula. Galera, se vocês tiverem ideia de jogador pra contratar, comenta aí, deixa nos comentários. Vou deixar na lista de olheiros, tá? Pra contratar na final da temporada. Que a temporada que vem já é Champions League, né? E vai ser muito tenso. Tudo pra jogar logo. Eu quero um time monstro, velho. Mais monstro do que já tá agora, tá ligado? Então comenta aí, deixa sua sugestão de jogador que eu posso estar contratando, beleza? Tá, agora jogo contra o NEC. Vamos ver o calendário aqui. NEC, depois com o jogo contra o Hirven. Acho que é o primeiro time do Rutelar, né? Sei lá. E depois contra o RKC, mano. RKC. Vou falar o outro. Acho que é RKC Walkman, né? Beleza, agora vamos preparar aqui a nossa formação. Nossa, Fango Paulista, a formação. Tá, vou deixar o Rutelar como titular, né? Regatinho já tá ali já. Vou botar o Ticharito. Ticharito eu vou colocar no lugar do Barneta. Jong Dets também. Aqui eu boto o Matuidi mesmo. Acho que eu boto o Matuidi no lugar do Jones. Muitos estados que eu vou deixar ali. O Elton, eu vou testar o Elton, velho. Se ele for bem, eu já coloco ele ali no titular. Eu já deixo ele como titular.
Tá, acho que vou deixar um centroavante só, né? Não precisa de dois. O Diogo Dest, eu espero, ele é mais jovem, seria ter mais um pouquinho mais velho, então vou deixar ali. Roger. Agora eu vou deixar aqui mesmo, né? O base também. Sei qual base é mito mais, né? Vou deixar jogadores mais jovens aqui, ó, tá ligado? Nesse time reserva aqui, fora do banco. Eu acho melhor assim, né? A gente vai aproveitando os jogadores mais velhos, né? Daqui a pouco eles vão se aposentando mais rápido. O jogador mais jovem fica pra depois. Beleza? Acho que é só isso. Vamos ver aqui agora. Editar time. Vamos botar o número na camisa deles agora. Aquele número combinando, né? Ixi. Dorsal. Elton. Tem número 1 já? Tem nada, né? Tem número 1 não, velho. Que isso, hein? Deu sorte. Halbert, Shida 22, Fux 23, Neustadter 33, Matuidi 16, Clemens 11, Farfan 17, Regatinha 10. A Regatinha já trocou a 10 já, mano. Verruntelar 25, Hildebrand 34, Todopoulos 14. Tá, ó, Xerife tocou a 9, cara. Muito cagão, na moral. Agora é descar 8, 7, 15. 19, não? Olha o base, não tá deixando 18, então. Beleza, agora a gente vai sair desse estádio feio aí e vai pra. Qual que é o estádio maneiro que parece Maracanã? Estádio Olímpico, não. É esse aqui, velho? Estádio. Escorpião. Não tô lembrado, velho, porque é. Ah, eu acho que ele é estádio de escorpião mesmo, velho. Daqui é do Roma, então não. Então não é, né? Acho que é esse aqui mesmo, velho. Beleza? Então bora lá então a partida, galera. Vamos testar aí nossa primeira casa, nossa primeira divisão e nosso primeiro time aí. Que está bem, só mudou o Matuidi, o Regatin e o Elton, beleza? Vamos ver que condição física, Matuidi não vai jogar. Deixar quem o lugar dele. Showhogger? Não. O Aretzka? Aretzka pode, né? Beleza, Matuidi não, infelizmente vai poder estrear aí. Mas para a próxima, né? Deixa aqui o Unistal. Beleza. Deixa o Matuidi aqui no banco, né? Vai que. Então vamos lá. Novo estágio aí. Estágio do Escorpião, inclusive sendo pai de 2016, né? Bem melhor do que aquele lá, aquele estágio lá, o gramado não parece que não tem vida, velho. Muito estranho, muito claro aquele gramado. Muito escroto, então preciso vir pra cá, velho. Este é realmente um estádio imponente. Um ambiente extraordinário. Ninguém fica indiferente. Beleza. Vamos lá então, galera. Saída de bola para a primeira divisão, mano. Vamos lá. Eu me intercalado na série, né, galera? Eu deixei quase uma semana, é, hoje é quarta-feira. O último vídeo que eu postei foi na quinta, eu acho. Não lembro. Quarta. Foi na terça ou na quarta, velho? Ah, não, quinta eu postei GTA, então. Ah, velho, nem tô mais lembrado. Bom, sei que.
Deu uma intercalada aí, quase uma semana ou mais, né? Só pra entrar mais descansada mesmo. Não ficar tanto, né? Episódio de Master League na semana. Também porque a gente acabou de terminar a temporada. Será que já vai gol? Ah, quase que subiu pro lá. Então, toda vez que terminar a temporada assim, vou dar uma intercalada de uma semana, assim. Porque a Master League é a série que tem mais frequência no canal, hein? Até porque recuperar aquele tempo perdido, né? Porque eu fiquei sem PS2, então acho melhor, assim. E a série que mais, gente, o pessoal mais gosta aqui no canal é a Master League, então eu prefiro mil vezes jogar o que eu gosto e o que o pessoal gosta também, né? Então, isso aí, vamos lá. Aê, mano, nossa, que difícil, hein? Caraca, eu tô até quieto aqui, velho. Caraca, tá muito difícil, galera. Nossa, tá muito estranho esse jogo, tá muito preso, tá ligado? Nossa, mãe. Você pode ver que só teve um momento agora, porque eu fiquei meio. Os 30 minutos de jogo ali, fiquei prendendo o computador. Nossa, que loucura. Olha só. Propaganda pro Focus Sport aí, ó. Vamos lá. Mas tá difícil, galera. Tá difícil. Olha o regatinho, velho. Nossa, moleque rápido. Caraca. Caraca, hein. Gostei de ver agora. Foi muito rápido, velho. Muito ágil. Na moral, que zica, mano. Na moral. Olha só. Valeu pro PV aí, mano. Me indicou o regatinho. Nossa, moleque rápido, velho. Olha só. Se fosse qualquer um centroavante ali, tipo o Rontelar, já que ele não tem muita velocidade, né? Agilidade, ele teria batido depois dos caras terem fechado ele ali. Jones! Ah! Boa, tá bom. Já se esperava, hein? Boa. Ai. Nossa, regatinho de novo. Nossa, pressão, hein? Pressão total, mano. Pressão total, hein? E batendo regatinho ainda, bola. Vamos, velho. Oretzka. Nossa, o zagueiro tirou antes do goleiro. Mas tá bom. Nossa, regatinho até lá na área, cara. Tentou a cabeça duas vezes. Caraca, que moleque ágil, hein? Gostei, gostei. Eu nunca, realmente nunca tinha visto esse regatinho no jogo, velho. E no Manchelato, né? O Manchelato de... tá, pô. O Manchelato costuma desenvolver bem rápido. Os jogadores viram destaque, mas nem no Manchelato eu vi esse cara. Boa! Perdi a bola, mas o cara devolveu com o Manchelato. Ah, adiantei muito. Boa. Não recua, mano. Outro mago não. Galera, essa temporada vão ficar o máximo, velho. Tentando evitar tomar gol, tá ligado? Nossa, se passa, hein? Bora, vai. Nossa, muita gente, velho. Zaga desse é desesperado, mano. Ou é desesperado, não sei. Oh! Na cara do gol, cara. Deixa eu ver em cima do goleiro. Ai. É nossa, né? Isso. Pressão total, galera. Não substituir ninguém agora, não. Talvez nem substituir nesse jogo, né? Porque não há necessidade. E também quase não tem reserva. Ô, Santana. Nossa. Boa, Santana. Assistência pro Rontelar ainda. Boa, Rontelar. Começou bem. Já começou bem a temporada já, velho. Ficou gosto. Caraca, hein? Boa. Só driblei. Achei que ia errar ainda, velho. O cara ia se pegar por trás. Acho que foi.
Nossa, velho, os caras veio quatro pra cima de mim, cara. Olha isso. Não, só dois. Mas tá vindo terceiro ali já. Mais o goleiro também, né? Porque os caras são bravos na marcação, velho. Farfan. Farfan passou. Nossa, o que foi isso, Farfan? É difícil pro Farfan hoje, hein, cara. Ele tá conseguindo passar, tá conseguindo driblar, mas tá osso pra ele passar, pra ele finalizar, hein, mano. Excelentes as marcações, aumentando a pressão sobre a equipa contrária. Elton. Nossa, gostei, hein. Sei não, se fosse outro goleiro, ele deixava passar, mas nossa, cadê a falta? Olha só. Nossa, velho, os caras tão. Tá louco, hein? Pra que fazer isso? Ah, beleza, tá aí. Galera, a partida terminada e começou tenso já, mano. Essa primeira divisão. Quase não consegui fazer nada. Por mais que tenha feito 3 gols, quase não consegui fazer nada. Primeiro tempo, então, meu Deus, nem se fala. Eu tive sorte de aproveitar as oportunidades mesmo, porque não tava dando, cara. Os caras tão bem fortes, marcação. Go here, Eagles. Beleza. Agora eu quero ver o Bayern aguentar, mano. Não é bom ficar derrotando os times em genérico? Agora não tem time genérico não, cara. Olha só, tomou ferro do RKC ainda. 2-1. Não tomou ferro, mas... Quero ver que tem Bayern aqui, mano. Cadê? Beleza, a Ajax tá em primeiro lugar. Ganhou de 4-1 aí do Roda JC. Vamos lá aqui ver. Bateria, tá bom. Elton. Elton nem tem uma habilidade tão boa assim, né? Ele tem 36 anos, já vai se aposentar. Mas tem um bom reflexo lá, vocês viram, velho? Tem uma boa elasticidade também. Defesa incrível, hein? O Jones. Entendi, 8 partidas já. 36 anos já ele. Ele tem. Daqui a pouco deve vir um anúncio de aposentadoria dele e tal. Olheiro. Temos 50%. Hazard. Nula. Ó, já tá melhorando, ó. Tava improvável, agora são quase nula. É, pode ser que. Pode achar que não, galera, mas melhora sim, velho. Isso quer dizer que o meu time tá melhorando demais. Farfan. Ah, tá, assistência. E Runtelar também. Runtelar? É, Runtelar, Farfan e Santana. Velho. Ah, tá. Deixa. Tô noiado ontem, galera. Tá. Agora jogo ali contra o time que acabou de ganhar do Bayern de 2-1. Ah, não. Vai ser contra o River primeiro, né? Depois vai ser contra esse time que ganhou do Bayern. Bom, não estamos endividados, né? Não mostrou nenhuma mensagem ainda. Então vamos pular. Quanto menos dívida a gente tiver, melhor. A gente continua nossa Master League de boa, né? Vamos lá, segunda rodada aqui da Eredivisie. Jogo contra o Hirving. O primeiro time do Runtelar, mano. Vamos lá, então. Eu acho que é o primeiro, não sei. Mas eu tô ligado que ele já jogou lá, então. E ele e o Van Nistelrooy também. Então vamos lá, então. Jogo contra o Hirving. Contra o ex-time do Runtelar, beleza? Vamos ver aqui quem tá bom, quem tá ruim. Agora nem o estado é que tá ruim, mas o Jones tá aproveitando, né, velho? É reserva, mas tá aproveitando ali a condição física dos caras, mano. Ih, tô sem lateral direito, mano. Tem que improvisar aqui. Clemens pode ser lateral? Nossa, valeu, Clemens. Melhor pra nós, então. Vamos lá aqui, eu boto quem? Barneta? Ah, eu vou botar o... Botar o base lá na esquerda, né? Farfan tá ruim. Botar. Tá ruim nesse tal aqui. Nossa, mas a condição física os caras decepcionam, né, velho? Mas tá bom, vamos lá. Tô sem meia pra substituir isso. Tem zagueiro e goleiro só.
Mas tá de boa, mano, tá de boa. Aqui é Chaco 04. Ah, tamo em casa, tamo jogando de branco, né? Mas tá bom. Matuidi já tá estreando aí, galera. Não pode esquecer o Matuidi. Os caras já começaram a bater, mano. Como assim? Rai tá lá. E, finalmente, agora acabou os jogadores genéricos. Agora são apenas jogadores reais. Agora não tem essa, não, mano. Matuidi. Ih, Huntelaar roubou. Nossa, Huntelaar ladrão, mano. Aff. O cara comemora com o teu time, hein? Não quer nem saber. Tá bom, né? Eu sinto de matador, né? Que cega as pessoas, mano. Dominou bonito, hein? Era pro Matuidi. Ele roubou, mano. Mas tá lá, galera. 1-0, os 2 minutos de jogo. Cara, nem deu pra ver a cor da bola ainda. Já tomou gol, velho. Tá pela, velho. Olha isso. A primeira divisão os caras batem mais, né, velho? Certeza. O base, ó, meu Deus. Não era o base, não. Quem foi? O estádio. Jones. Desculpa. Nossa, tô ficando loucão já. Tô, eu nem sei mais o nome do meu jogador, mano. Ah, não, mano. Boa, Elton. Ah, mano, certeza vocês estão lá, hein? Essa temporada eu sou mais tu, velho. Matuidi, o base. Ah! Aí! Nossa, eu cruzei, velho. Mole. O base, golaço, mano. Mesmo que o jogo junto é lá. Dominou pra direita e. Chutou. Golaço, hein? O base mitão. O cara que sai do banco de reserva pra mitar no início da temporada, né? Muito ele mesmo. Tá lá, golaço. Eita, mano. Nossa. Calma, Santana. Nossa, Elton, boa. Elton tá mitando, na moral, galera. Nossa. O Elton nem pulou, né? Isso que é mostrar experiência, mano. Nossa. Por que eu vou virar, mano? Na moral. Tudo muito mole, cara. Gente, tem que voltar pra realidade do PES 14, mano. Aff. Tá vendo, cara? Por isso eu não posso ficar jogando muito PES no PS3, que eu sempre perco coisa, velho. Sempre perco a jogabilidade daqui. Perco a física, perco a noção da física, né? Pra falar a verdade. Do jogo, mano. Eu acabo ficando ruim pra fazer jogada. Que é muito diferente. Não! Ah! Pô, foi? Pô, sobe certo pro cara, velho. Que sorte que tinha chegando um monte de zagueiro ali. É daqui mesmo, cara. Pô, os caras segurando muito, velho. Os caras estão muito chatos, galera. Tá difícil mesmo, hein? Ah! Pegou. Nossa, achei que não ia passar. Passou ainda. Boa, Runtela. Pegatinho também. Achei que não ia passar. Ficou desacreditado, hein? Boa, gente. Quatro gols em duas partidas, hein? É o meu artilheiraço. Nossa, enganou o trouxa ainda. Quase foi caneta. Boa, boa. Vou ver se dá pra substituir alguém agora. Vou tirar o base, né? Ah, não tem. Vou colocar o Farfã mesmo, deixa assim mesmo, né? Mas parece que já tá cansado mesmo, cara. O básico com a setinha pro lado não é tão bom assim, né? Mas rende bem.
Barneta. Nossa, acho que o Barneta nunca fez gol, eu acho. Acho eu que nunca fez gol, hein. Nossa, olha os caras apanhando o regatinho, mano. Ó, mano, o moleque é novo, af. Aí o Farfán acabou de entrar. Jones. Ah. O Jones também nunca mais, né? Ele fez aqueles dois primeiros gols. Nunca mais fez. Não fez uns três, eu acho, sei lá. Dois ou três. Nossa, passou perto, velho. Parece que tá indo muito pra fora. Mas passou muito perto, hein? Olha só. Que isso, hein? Slager. Nossa, o cara tá batendo muito, mano. Não dá não. Pô. Terceira vez já nesse jogo, mano. Agora que eu já vou marcar falta. A segunda divisão não é assim não, cara. É muito diferente. Tá, vou botar o Fux. Não, já tá na hora de botar o Fux pra onde vai. Bateu. Ah, bateu muito baixo. Boa, Runtelar, hat-trick. Fux não fez o gol, mas deu assistência. Caraca. Vai estar difícil, mas o Runtelar não vai desistir não, velho. Olha lá. 4-0. Em cima do Rios, mano. O Runtelar massacrando seu time. Passou o Farfán aqui. Ah, spawn pro Runtelar, otário. Boa. Ah, vamos pela pé. Recuperar. Vamos ter lá de novo. Tá bom. É nossa. Ih, rapaz, olha só. Já tô batendo muito. Olha lá em cima. O cara roubou na hora, velho. Olha só, velho. Ah, na moral, mano. Agora já era. Valeu, Barneta. Até mês que vem. Achei que ele ia sair de boa ainda, tá ligado? Vou substituir ele aqui, ó. Vixe, caraca. Já era, mano. Já era. Nossa, o cara tá agredindo demais, velho. Acabou com o cara, mano. Sai, sai daí, Barneta. Antes que os caras comecem a se matar aí. Os caras estão muito violentos, mano. Nossa, os caras estão muito violentos, cara. Vou bater aqui mesmo. Ah. Ainda bate mais falta, cara. Eu nunca soube bater falta no PS2, já falo pra vocês. Eu sempre fui ruim, sempre fui mal em bater falta. Pegatinho. Ah, dei mole. Nossa, tem muito mole agora, cara. Podia consagrar logo. Zerar aí com o número ímpar. Olha só. Juiz, acaba o jogo logo, mas os caras estão muito agressivos. Eles dão carrinho pra tudo. Tudo que quer é desarme deles, dão carrinho. Mas tá bom aí, 4-0 a segunda partida. E agora a gente vai jogar contra aquele time lá que ganhou do Bahia. Será que o Bahia perdeu de novo? Sério? Ah, agora ganhei de 4-0, ficou nervoso, né? Vamos lá então. Já jogou a partida, Runtelar. Pegatinho, confundir a defesa adversária com passes imprevisíveis. Maminha, nossa. As suas excelentes capacidades permitiram ele marcar um hat-trick que conduziu a sua equipe à vitória. Isso aí. Grande Runtelar, pra mim, o melhor jogador aí da Master League, velho.
Não tenha dúvida sobre isso. Vamos lá então, última partida aqui do vídeo, beleza? 1 milhão. Ganhando 1 milhão por jogo. Por jogo, velho. Por jogo. Eu não sei porque eu tô falando igual paulista hoje, mas. Tô ganhando 1 milhão por jogo, velho. Isso que importa. Só de bilheteria, o pessoal tá insano querendo ver os jogos mesmo, velho. Alerta sobre cansaço, Barneto. Deixa eu ver quantas semanas ele vai estar. Como é que ele é reserva também, né? 2 semanas só. Pouquinha coisa. 2 jogos, né? Tá, agora vamos ver quanto a gente vai sobrar. Galera, ó, pra recomendar vocês a conseguir. Tipo assim, ó, o treinador. Pra mim, treinador. Se você deixar ele nos 5 milhões, todos os jogadores vão evoluir, tá? Não importa quem vai aposentar, não importa quem é novo, não importa se tá em idade média, se tá. Se o cara é velho, vai evoluir de qualquer jeito, mano. Não tem como cair a habilidade dele, tá? O olheiro, claro, você tem muito mais chance de contratar jogadores pesados, né? Pesados, digo, nível alto, tipo Hazard, Rooney, entre outros, né? E curso de fãs. Deixa eu ver, fãs. É, fãs acho que é melhor pra tu ganhar mais dinheiro, né, de bilheteria e tal. E mais popularidade, né? Beleza? Gatinho entrou no ranking de assistência. Aí, 2 assistências. Entramos no gol. 5 gols do Huntelaar. Com direito a hat-trick no último jogo. Boa, já tá tipo embaixo dele. Huntelaar entrou no ranking de pontuações, né? Com certeza tá aí o Huntelaar. O melhor atacante do mundo no momento, tá? Tá, à frente do Rooney, Cristiano Ronaldo, Messi e Neymar, mano. Só brabo ali, ó. Só com os caras brabo. Só foi entrar na primeira divisão que a gente entrava no bagulho lá da nota, beleza? Então é isso aí. Vamos tentar manter a média da nota aí. E vamos lá pra última partida, beleza? Com o time que ganhou do Bayern de Munique lá de 2-1 na primeira rodada. Beleza? Sobrou 40 milhões ainda, cara. Olha só. Que tranquilidade. Olha só, o Elton já aí, ó, já anunciou a sua aposentadoria, né? 36 anos, mano. Então vai aposentar bem, cara. Você vai aposentar aqui levando a dupla coroa, não vamos falar tríplice coroa, porque não temos a Champions League ainda, né? Então você vai levar a tríplice coroa, mano. Vai terminar bem, porque levando 2 títulos, né? Lá no Porto, tu não ganhou nada. Por isso foi demitido. Tá aqui o Jones. Farfão de novo tá ruim, mano. Ih, tem ninguém pra substituir, hein? Aí é dislike, dislike puro, mano. Vou botar o Rugland então. Rugland aqui. Vou colocar o Fuchs ali na esquerda então. Vamos ver como vai ficar, velho. Vamos lá, o arrisco. Vou botar o Fuchs como meia. Aqui eu boto o Trunkdet. Boto o Rogan. Firmeza? Então vamos lá, velho. Ah, agora eu sei porque eu tô falando que nem paulista, mano. Porque eu tô vendo o canal do Af Gameplays, mano. Tô vendo demais. Se ele é paulista, né? Sei lá. Mas isso não tem nada a ver com o vídeo, então bora lá. Ih, já começou já? Vamos lá. Também tem que cortar o vídeo. Ai, quase quanto lá pegou. Véio. Ah, bem claro esse estádio, né? Gramado bonito, gostei, hein? Gatinho. Ah, que safado, velho. O cara calculou certinho. Vem, monstro. Matuidi, meu Deus. Quase que ia fazer o primeiro gol, Matuidi. Ai, meu Deus do céu. Nossa, se eu tomar esse gol, na moral, velho. Esse é muito caô, porque Robert. Não, só Santana. Mas mesmo assim, cara, Santana tava na frente. A bola foi pra cima e caiu no coco do maluco. Sério mesmo? Vamos lá, Fux ali, ó. O meio lateral já passou. Passei pra ele também. Joga Fux, monstro. Vai pontelar quase. Nossa, mano, os caras tá muito violento, cara. Os caras tá chegando um carrinho pra tudo quanto é lado.
Olha só, mano, chegou pra carrinho. Tudo. Pode até desarme, cara. Eu nunca vi o computador fazer tanto carrinho. PS2. Olha só, de novo. Eu esquivei agora, mas. Nossa! Olha só, meu Deus do céu, pra que agredir, meu Deus, cara. Os caras estão chegando no carrinho muito, velho. Caraca, os caras estão muito agressores, velho. Aí vai um teu. Ah, mano! Pô, o cara é chato. Nossa, tá difícil, hein, cara. Agora eu sei porque tu me engana do bairro. A gente agredir também, os caras manjam de marcar. Ah, os caras chegaram no carrinho de novo, velho. Aposto. Eu vi um maluco deitado ali, ó. Ó. Agora vai. Nossa, estou muito errado, regatinho. Mas tá bom, tá bom. Ah! Fala sério, meu pai do céu. Oi. Olha isso, para de agredir, mano. Os caras chegam caindo pra tudo, velho. E não consegue desarmar no normal, cara. Só consegue desarmar no carrinho. Nem ousa tomar gol pra esse cara aí, mano. Nem ousa. Romedal. Nossa, Romedal é antigo, mano. Nossa, que time, hein, cara. Esse time que tivesse na segunda divisão antigamente, no início da Master League, acho que esse time se dá bem, velho. Esse é um desapelãozinho. Eles são tipo o Bayern, velho. Só não é igual o Bayern completamente, porque tem jogador. Bayern tem jogador de qualidade, então não se compara. Beleza, venci o carrinho ali. Ups, aí, vai fazer. Ah, rasteira não, pro alto, cara. Nossa, como que eu tô sem reserva, cara. Sem meio ali. Ah, lá, mano, para de bater, mano. Ah, vai se ferrar, na moral. Vou chegar batendo também. Pô, fala sério, mano. Tem gente num saco já. Pô. Ó, foi. Vai marcar. Ah, mentira, muita gente na frente, certinho. Os caras marcam muito estranho, velho. É tipo, eles te seguem, tá ligado? E não vão pra cima da bola, eles te seguem, cara. Eles te seguem mesmo, pra onde tu for. Com três. Ah, mano, na moral. Pô, como assim, cara? Eu não entendi esse jogo, cara. Esse jogo foi completamente diferente do que eu esperava e do que eu já vi. Posso perder ainda? Não, né? Ó, eles marcando junto lá. E sabe que eu tô de olho, velho. Cara, é muito. Sai. Ah, mentira, foi pra ele certinho, mano. Ah, sai se ferrar, mano, na moral. Que time escroto, mano. Sai daí. Sai daí, mano. Para. Nossa, que time estranho, cara. Eu não entendi esse time, velho. Realmente não entendi nada, cara. Não dá pra jogar com esse time, cara. É pior que o Bayern ainda. O Bayern dá pra passar driblando, normal, né? Mas é muito estranho esse time, velho. Não dá pra jogar contra eles. Como é que o melhor jogador foi deles ainda? Se a gente foi o que mais chutou, mais fez bagulho da 4 lá. Mano, não fez sentido nenhum esse jogo, cara. Na moral. Não entendi esse time. Time fraquinho. Time desconhecido. Ah, mano. Fala sério. O que vocês acharam aí? Deixa no comentário aí, galera. Nossa, essa agressão aí foi dos. Mas a agressão foi dos três times, mano. Já vi que essa liga aqui vai ser. Pelona pra caraca. E posso preparar, mano. Isso aqui é só início ainda, tá? Já tem um Ajax. Vai ter que pegar outro bairro de novo. E muita coisa vai acontecer, mano. E tô até empolgado pra jogar essa temporada aqui. Tá bom, galera? Então é isso aí. Eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar seu like, favorito, crítica, sugestão, dúvida ou pergunta. Sugestões são as mais importantes, né? Ainda mais sugestões. Ah, caiu pra terceiro. Como, velho?
sugestões lá dos jogadores para deixar como pro olheiro aqui, né, galera? Pra eu deixar pro final da temporada e eu contratar lá. Deixa sugestões aí. O que eu tô precisando agora é. Deixa eu ver o que eu tô precisando. Tô precisando de lateral direito, lateral esquerdo. Só, né? Meia, mano, em meia eu preciso em termos, tá ligado? Porque em condição física o pessoal mosca muito, tá ligado? Eu não gosto disso. Condição física eles são muito ruins, meu time, né? Então, por isso que você deixa sugestões aí também de um meio campo, quem joga Master League de PS2, que saiba que tem um meio campo bom aí, que tem uma condição física boa, né? Não decepciona todos os jogos. O Draxler foi assim, cara. Por isso que eu tirei do time. Não quer saber de jogo, então. Tirei. Mas então é isso aí, galera. Não esqueça de deixar o seu like. E se você não é inscrito, se inscreva, beleza? Então é isso aí. Valeu, falou e até a próxima.